Diego, na entrada da grande área, pensa o lance. Alan Patrick trabalhou, Mancuello. Gol! É do Flamengo! Mancuello vira o jogo. Mancuello! A torcida vai à loucura! Festa em Cariacica, festa em todo o Brasil! Mancuello! Virada do Flamengo! Vamos ver se ele tinha condição legal. Mancuello, segundo a arbitragem, Bruno Rodrigo dava condição. Mancuello vira para o Flamengo. 2 Flamengo, 1 para o Cruzeiro. Alan Patrick tocando para Mancuello. Rafael tentou de mão trocada e não chegou. Mancuello comemora demais.